Motos que vêm mais peladas do que tudo. Essas são só motor e chassi. Moto Sport 110. Uma das motos mais baratas do Brasil, voltada para entregadores e uso urbano leve. Tem freio a disco dianteiro e partida elétrica na versão ISD, mas ainda é extremamente simples. Painel analógico, sem conectividade, sem ABS e acabamento básico. Honda CG 160. Start, versão mais básica da linha CG. Tem painel digital e freio a disco dianteiro com CBS, mas não oferece ABS, conectividade ou iluminação Full LED. O motor é robusto, mas o conjunto é simples e direto ao ponto. Honda PCX 160. CBS. Na versão de entrada, a PCX 160 perde freios ABS, carregador USB e chave presencial. Ainda conta com um motor de 16 cavalos e sistema Idling Stop, mas vem mais enxuta que as versões topo de linha. Comente qual dessas você teria!